italiano Guido Viário chegou a Curitiba em 1929. O grande pintor era famoso por detalhar com perfeição as mais diversas paisagens e encontrou aqui na capital um belo tema para suas obras. Os pinheiros, típicos da capital, envoltos pela neblina dos dias frios. Também retratou como ninguém a figura humana e se destacou como professor da Faculdade de Belas Artes. Mas tem muito mais na história dele que você vai conhecer no Ciranda Cultural desta semana. Nossa convidada é a professora Maria José Justino. Eu compararia, por exemplo, a pintura do Viário com a pintura de Cavalcante. Né? Viário não ficou tão famoso como de Cavalcante porque não foi em São Paulo. Veio para Curitiba, que era um ambiente mais fechado, mais, até hoje, né? Mais retraído. É nesta sexta-feira, 6:30 da tarde. Até lá, eu espero você.